Challenger! Thank you.
Essa aí é na folhinha Wizard, pra quem não entendeu. Thank you.
Agora é aquelas três folhinhas que vocês pegarem separadas. Cada um fica com uma e dois olhos pra ficar. Vocês não vão escrever até os 50.
para 5 pessoas, que daí 3 escreve e 2 olha, daí vai falando do jogo no meio do amigo. Ô Christian, quando é que tá os pontos? Tá bom, então eu vou deixar separado que tem uma pessoa à parte. Ah tá. Botem o nome em todas as folhas. Da última vez teve gente que não botou e eu não dei ponto. Ok. Não acredito, o cara deu uma arima usada aí, né? Ah, tá. Só um pouquinho de amanhã, deixa tudo bonitinho, porque eu tô com a maior preguiça de ver isso aí agora. Ok, agora vamos ver as respostas. Thank you.
Peter. Meteu 3 agora, Léo. Não tem, né? Envio, vim na Steam lá pra comprar. Boom!
Ah? Ah, tá. Deixa eu ver. Tem que ter uma música não tá? Como assim? É... Tá certo. Botou, cortou o combate, eu aceito. Eu sou uma pessoa muito boa. Cadillacs and Dinosaur. Mas eu peguei a música de lá. Sei lá, foi lá em top música de videogame antigo. Eu não joguei nenhum Zelda, nenhum. Desgraça! Thank you.
dia tava lá. Considerar, se eu te considerar errado, eu tenho que levantar a vaga. Terceiro, premiação é toda manhã.